nosso áudio está aqui para fazer uma entrevista com a Angela. Então, essa entrevista vai ser tag meu animal de estimação. Então, vamos lá. Primeira pergunta. Qual é o nome do seu animal de estimação? O nome dela é Lula, a gente chama ela de Lulinha. Qual a espécie e a raça dela? Ela é uma cachorrinha e é Lulu da Pomerânia. Qual é a idade? Ela tem um aninho desde quando nós começamos a ela. Como você a adquiriu? O meu pai comprou ela num canil lá em Minas Gerais. O que ela gosta, o que ela mais gosta de comer? Ela gosta de comer cenoura, porque está descascando ela fora. Há quanto tempo você tem seu animal de estimação? É, a gente tem ela um aninho mesmo, ela deixa a gente pegar ela com 45 dias. O que ela faz que é muito engraçado e fofo? Ela fica chamando a atenção, pedindo pra brincar com ela, muito fofo. Ai, ai. Como é a sua relação com seu animal de estimação? Ah, e ela me ama, eu amo ela, brinca com todo mundo. Muito amor, né? Situação engraçada que ocorreu entre vocês. No dia que ela foi tomar vacina, ela foi, na hora de pesar, ela fez cocô na balança do veterinário. Deve ter passado vergonha, né? Uhum. Muita. Alguns apelidos, nome que você chama seu animal de estimação? A gente chama ela de... Eu chamo ela de adotada e de cara de manteiga, porque um dia ela comeu manteiga em cima dela. Então, pessoal, essa foi a entrevista. Muito obrigada aí por ter vindo aqui no meu canal. Obrigada, pessoal, vocês que estão assistindo. Deixe seu like, compartilhe com seus amigos e se inscreva aqui no canal. O botão vermelho está aqui embaixo. Tchau!